os nossos atividades do clube. Aí saiu. Então, eu queria agradecer a Deus primeiro por essa oportunidade, muita gratidão por poder estar aqui junto com a sociedade novamente, por tudo que a gente passou. Sempre temos mais do que agradecer do que reclamar, né? Então, eu queria agradecer a Deus, a todos os sócios presentes, aos churrasqueiros, aos que trabalharam durante todos esses dias para a organização, as cozinheiras, enfim, a todos que estão batalhando em função do clube e da sociedade. Muito obrigada. A palavra agora é o rei. Bom dia. Brincadeira. Bom dia a todos, sejam muito bem-vindos a este clube, a esta sociedade. Quero agradecer assim ao nosso comandante, que aceitou com muito